Olha, gente, tem assim, gel de massagem. Tá de quanto, moça? Os kits? Os kits tem de 36 e de 40, bem. 36 e 40, né? Tem cartão? Tem cartão sim, olha. A partir de quanto a senhora entrega? A partir de quantos, kits a senhora entrega? Bom, depende do valor, né? Que você fazer da compra, eles entregam, né? A partir de quanto, Nildo? Olha, gente, aqui os kits cosméticos aqui, eles entregam aqui no Paraguai. A partir de quanto? É, 200. Nos estacionamentos aí, nos ônibus? A partir de 100, 50. De 100 peças? Não. De 100 reais? De 100, de 200. Ah, a partir de 100 reais, né? Olha, gente, aqui, ó. Aí vende gel de massagem. Tem gel, tem sabonete íntimo, tem progressiva. Progressiva. Tá de quanto esse sabonete íntimo, o kit assim? 1 é 4, 3 é 10, 40 dúzia. 1 é 4, 3 é 10, 40 dúzia. O kit de shampoo. Tá quanto? A 16 reais em quantidade. 16 pra atacar. É 36. 36 o kit, né? Isso. Aquela ali é o desmaia, né, que ela falou. É o desmaia, pensa. Sim. Aí tem mais o quê? Tem banha de carneiro, eu tenho a micose. Banha de carneiro. De carneiro. O kit? O kit é a 65 reais. 65. Tem a micose, que pode ser a dúzia, a 36 reais. 36. Tem o creme de aroeira. A gente tem o caneto pé macio. Pé macio, tá quanto? A 7 reais. 7 reais, né? A gente tem o Afazema, o original, a partir de 8 reais. 8 reais. Entrega tudo direitinho, né? Direitinho. Olha, o Botox também de 60, 70 reais. Tem doce também a partir de 80 reais. Ah, a senhora trabalha também com doces, né? Isso, amor. Olha, gente, aqui no cartãozinho também, vocês que me procuram. A gente tem os kits também, ó. Ah, tá. A senhora tem também, né? Assim. A gente tem sim. Certo. E esses ali é tudo kit de progressiva? É, aqui tem a progressiva, tá aqui. Progressiva. Esses aqui são os kits profissional para cabelo, uns de caixa, que são a partir de 30, de 27 a partir de 30. Reais. 27, a partir de 27, né? Tá, 27 reais, Benção. Tem canela de velho, tem um alto gel, tem um fisofoco. Canela de velho é o quê? É um gel para massagem. Ah, tá. Ali, ó. Sim. Muita variedade aqui com eles, viu, gente? Eles entregam, viu? Aqui no setor do Paraguai. Entre em contato com eles, ó. Mais uma vez o cartãozinho aqui. O nosso kit ali, ó, de alho. Kit de alho. Ali, ó, da Dilma. O kit de alho, pelo menos. Sim. Tá de quanto essa? Essa aqui tá de 70. 70 reais. 70. Vem quantos produtos? Vem 4. 4, bem. Certo. A gente tem também o banana, que é muito bom. Amarelo. Tá por aqui? Cadê o kit do banana? Tá aqui, pra ela ver? Daí a pasta de dente. Vende. Isso é óleo, é? Argan. Isso aqui é o óleo, é. Tem óleo de mamona. A gente tem, ó, a verdadeira micose, que é apropriado para coceira, mordida de inseto, para hemorroida. Quem tiver problema de hemorroida pode usar. Tá certo. Sim, cauterização. Cauterização, mesmo, gente, ó, isso da Libra aqui. Tudo na promoção. Tá de quanto essa? Dou ali o gel. Essa é quanto, cauterização? Cauterização de uma 70 reais. Gelo quente, 8 reais. Gelo quente, 8 e atacado. Tudo pra massagem, esses, né? Reais. Certo. Então, gente, eles têm muita variedade. Entre em contato com eles, que eles mandam certinho, se viu? Se tiver hemorroida, pode contactar a micose, tá, gente? Aqui, ó, promoção. Quer aborizar um pouquinho, quer? Só um pouquinho, olha, gente, é ela que tá dizendo os preços aqui, ó. É verdade, é sim, gente. Fuma daqui, tá bom, tá? Que tem problema de hemorroida, pode comprar a micose, viu? A nossa amiga tá sem problema, ela usou, ficou curada, mas glória de Deus, não se preocupe. Pode comprar, a gente tá aqui pra atender, tá certo? Tá certo, gente, ali ela falou tudo aqui, viu? Eita, gente, pessoal, muito legal, fizeram a resenha ali, vocês viram, né? É tão bom quando a gente é bem recebido aqui na feira, e eles mostram tudo assim, direitinho, né, gente? Então, vou seguindo por aqui, gente, vocês já viram as mãos. Olha a quantidade que tem de variedade aqui no Paraguai. Olha a quantidade que varia, então mistura aí tudo aí, né? A variedade, gente, que tem aqui no Paraguai. É, né? Olha, esses tic-tac, ó, taquinha infantil, ó. Tem muito aqui, viu, gente? Eles aceitam cartão, ó, vocês que vêm pra feira. Encerrando, vem por aqui. Até o próximo vídeo, gente. Se Deus quiser, espero que vocês tenham gostado. Em breve venho trazer mais novidade para vocês. Tchau, pessoal!